beleza? Peixão tomou um susto aqui, velho. Ai, mano, vamos lá. E aí, galera, beleza? Voltei, cara. Você estava falando que eu sumi? Trabalhando pra caramba, tá difícil. E eu dei um time também, eu precisava dar uma descansada, entendeu? Não tava dando tempo pra gravar e editar, mas eu tô dando um time. Amanhã eu vou pra São Paulo, tem agenda da empresa lá, preciso ver família, a Cristiane precisa ver a família dela, que faz 6 meses que a gente não vê eles. Então eu vou ficar mais uns 15 dias aí sem conteúdo, sem publicar nada, mas quando eu voltar pra Ubatuba lá pra metade do mês de julho, do mês que vem, aí eu vou voltar meio que quase de férias, daí o negócio vai bombar, a gente vai voltar a milhão aí 100%, entendeu? Então tá tudo bem, não aconteceu nada, tô bem, só que eu tô trabalhando demais, não tá dando tempo de fazer nada não. E aí, galera, beleza? Já saí da cachoeira, já me sequei, a gente já subiu a serra, ó, dá pra ver o Ubatuba lá atrás, ó. Já subiu a serra aqui, a gente tá indo pra São Paulo. Tem família que quando muda, se desconecta, né? Nunca mais... fica muito tempo sem visitar parentes, sem visitar família. A gente não. A gente ainda tem uma conexão muito forte lá, né? A gente visita bastante os parentes, o pessoal vem bastante pra cá. E todo mês, como vocês que acompanham o canal sabem, a gente vai... eu vou pra São Paulo a trabalho, né? Então ainda sou muito conectado com São Paulo. E lá vamos nós. As crianças vão passar um tempo de férias lá, vai ficar uns dias lá em Taboão com os meus pais, vai ficar uns dias lá em Cotia com a família da Cristiane, que faz 6 meses que a gente não vê a família da Cristiane, eles vão ficar um tempo lá. Mas é isso, vambora, partiu São Paulo, vamos meter marcha, fomos, a gente vai se falando aí, beleza? Daqui a pouco a gente volta com tudo, valeu, boas férias pra todo mundo, fui! Barbeto, onde você tá, mano? Velho, tô em Juquitiba, no meio de uma represa aqui. A minha tia tem um sítio aqui, em Juquitiba. Eu tô aqui. Mano, o que que você tá fazendo aí, velho? No mês de julho, nas férias em geral, eu sempre venho pra São Paulo pra resolver coisa, entendeu? Tem que trazer as crianças pra ficar um tempo com a família, ficar com os avós, passar férias. Aí a gente aproveita pra fazer exame, que com, ó... perguntaram recentemente sobre questão de saúde. O Ubatuba é mais complicado ali para fazer exame. Os convênios, as clínicas não atendem tantos convênios, então fica tudo acumulado. Levamos a Isabel no médico, o Felipe não precisa ir no médico. Fui no médico. Lembra que eu tava nadando lá no mar, lá uns tempos atrás? Tava nadando, né? Vocês lembram? Lembra que a gente fez aquele rolê de 14 km de caiaque lá? Fiz aquele rolê de 14 km de caiaque lá. Meu ombro tava doendo, tô com tendinite no ombro, então fui no médico, vou fazer mais exame pra ver lá, mas tô com uma tendinite no ombro. Então, época das férias, é uma época que a gente vem pra resolver coisa, fazer check-up no médico, tenho que ir na empresa, fui pra Campinas, fiz uma agenda de planejamento lá com a equipe, foi legal pra caramba, vi os colegas, vi família, então eu tô por aqui, entendeu? Tô um tempo aqui. Ah, e tem outra questão, meus inquilinos... Pra quem é novo no canal, eu alugo um apartamento em Taboão da Serra, com o valor do aluguel eu pago o apartamento que eu moro em Ubatuba. Aí meus inquilinos de Taboão da Serra estão entregando o apartamento, então vou ter que ficar aqui até dia 22 pra fazer a vistoria, pra ver se tá tudo ok com o apartamento pra eu poder ir embora. Então eu vou ficar por aqui mais uma semana, por isso que eu tô sumido, por isso que eu não tô publicando o vídeo, entendeu? Mas tá tudo bem. Tô bem, tá tudo em ordem, é um pouco umas fériasinhas do canal aí também, mas vocês ficam tranquilos. Que final de julho eu vou voltar, daí eu vou entrar em férias do trabalho. Aí eu vou estar de férias do trabalho, mas eu vou estar em Ubatuba, daí o pau vai torar. Eu tenho um monte de conteúdo que eu quero fazer aí.
Tem entrevista para fazer com o Caiçara que eu conheci numa trilha lá, que é o Birubiru. Tem praia para apresentar. Tô com umas ideias doidas aí para fazer aí, ó. Vai ter conteúdo já já. Tô meio parado, mas você fica tranquilo, Ângela. Fica tranquilo. Ângela é minha amigona aí que acompanha o canal aí. Ela cuida de mim, ela puxa minha orelha quando eu tô nas trilhas. Ângela, fica tranquila que tá tudo bem. Logo, logo a gente volta. A galera que acompanha aí fica em paz. Não vai acontecer nada, o canal não vai acabar. Você fica tranquilo. E enquanto isso, galera, quem entrou aí recentemente no canal tem conteúdo pra caramba, ó. Só do vlog, eu acho que já tem uns 30 vídeos, entendeu? Tem praia pra caramba pra ver. Bom, tem muito conteúdo. Então, quem é novo no canal, vai lá no vlog, entendeu? Na playlist Além da Areia, coloca desde o começo, que lá vocês vão ver como é viver em Ubatuba, porque é aquilo que eu falo, a vida não é só praia, né? Por exemplo, não tô na praia, tô longe pra caramba de Ubatuba, tô em Juquitiba, resolvendo coisas pessoais, né? E é assim que é. Você vai morar em Ubatuba? Vai. Mas a vida que você tinha na cidade que você morava, não necessariamente ela vai acabar. Você entendeu? Então você vai ter que voltar para a cidade que você morava, para ver parente, para resolver coisa de imóvel, coisa de trabalho. Então, não acha que você vai mudar e nunca mais vai voltar para o lugar que você estava. Às vezes vai ter que ir, sabe? A vida não é só praia, tem essas questões. Mas tá tudo bem, beleza, galera? Então é isso. Vou seguindo por aqui. Essa semana ainda vou estar aqui em São Paulo, vou lá na empresa ver o pessoal. Bora trabalhar, bora aí, mas logo logo a gente volta firme e forte com o conteúdo do canal, tá bom? Valeu, galera. Fui. Deixa aí que eu tô longe de Ubatuba, mas eu tô curtindo a natureza aqui também, porque aqui é um lugar maravilhoso. Vou mostrar para vocês. Pega aqui que lugar lindo que eu tô. Tô aqui no barquinho, barquinho de alumínio a remo, e é isso, galera. Tá tudo bem. Olha que lugar maravilhoso, que delícia, né?